Veja nesta edição, estudar para garantir vaga no mercado de trabalho é a opção de muita gente em julho. Encontro em Belém reúne especialistas da neurocirurgia. Alimentos contaminados podem provocar doença de Chagas. Saiba como identificar os sintomas da catapora e como preveni-la. Abertura oficial da Jornada Mundial da Juventude reúne milhares de jovens. Papa Francisco visita Santuário de Aparecida. Tabagismo atinge cerca de 1 milhão de paraenses. E conheça o grafite, uma manifestação artística cada vez mais presente em espaços públicos. Entenda as mudanças previstas no novo Código de Processo Civil. Hoje é quarta-feira, 24 de julho, e o Nazaré Notícias está no ar. Muita gente aproveita o mês de férias para estudar e garantir uma vaga no mercado de trabalho. Alguns fazem curso de idiomas, outros se preparam para o vestibular e ainda os que almejam uma vaga no serviço público. Acompanhe agora nesta reportagem que abre a edição de hoje do Nazaré Notícias. Julho, mês de praia e sol, sinônimo de descanso e lazer. Mas não para esta turma. Nessa sala, cerca de 130 pessoas se preparam para a tão sonhada vaga no serviço público. São os concurseiros. Para eles, julho é apenas mais um mês. Eu sempre tive vontade, né? E eu conversei com meu pai e achei melhor, porque a pessoa concursada, quando ela consegue um emprego nessa área, é muito mais difícil dela sair desse emprego, né? Ela tem mais facilidade para conseguir empregos na área. Quem está aqui estudando nem pensa em praia ou lazer. O que eles querem mesmo é passar em um concurso público. Mas estou batalhando numa garantia de estabilidade, porque isso nos importa muito. Emprego temporários é bom, né? Não é descartado, mas você tendo a sua garantia, a sua estabilidade, é muito mais importante. Muitos estão viajando e eu estou aqui batalhando sábado, domingo, estudando direto, né? Eu acordo às 4 da manhã para estudar. Para essas candidatas, trocar a praia pela sala de aula neste mês de julho é a melhor opção. Elas garantem que quando alcançarem os objetivos, vão ter muito o que comemorar. E estudar durante as férias garante um passo a mais em direção ao mercado de trabalho. Eu creio que sim, porque eu acho que lazer a gente pode ter em qualquer momento, né? Só que o mais gratificante é você ter o lazer. Para ter o lazer, você precisa ter a parte financeira, né? Porque não tem como você ir para um local sem ter o financeiro. Então, eu estou pensando no meu futuro lazer, né? Não é cansativo porque você está procurando seus objetivos. Então, não fica cansativo, né? Quando você quer uma coisa, você tem que fazer com prazer. Eles quase não sentem o cansaço. Essa professora garante que a turma é animada. Julho é um mês normal de aula para eles. Eles estão super empolgados, tá? Criam uma força extraordinária até para eles se diferenciarem do resto que vão às férias. Então isso para eles é uma força que dá uma garra maior para eles e faz com que julho seja um mês normal como qualquer outro. O curso preparatório funciona de 8 às 22 horas, com turmas nos 3 turnos, manhã, tarde e noite. Aqui, mês de julho é apenas mais um mês de estudo. Para muitos profissionais, ocupar o tempo livre com estudos e cursos é um grande diferencial no mercado de trabalho. Até porque eles estão aqui adquirindo conhecimento, enquanto os outros candidatos estão de férias, né? E isso dá a eles uma colocação melhor. Não são garantes como o candidato que está aí dentro se preocupando em trabalhar os conteúdos e assistir às aulas, ele já tem um diferencial em relação aos outros. Ele já está bem à frente dos outros. Nesta manhã, em Belém, funcionários da Companhia das Docas do Pará fecharam a Avenida Presidente Vargas com Marechal Hermes. Cerca de 40 trabalhadores interditaram a pista em frente ao prédio da CDP. Os funcionários pediam a saída do presidente da Companhia das Docas. Amanhã haverá uma nova paralisação dos funcionários que farão greve de 24 horas. A capital paraense sedia o Neuroamazon, um encontro de neurocirurgiões do Brasil e do mundo que acontece no Hangar Centro de Convenções e Feiras da Amazônia. O objetivo é melhorar os serviços oferecidos à população.
Este é o 15º NeuroAmazon. O encontro acontece pela segunda vez na capital paraense e reúne profissionais de todos os cantos do Brasil e do mundo. A ideia é melhorar cada vez mais os serviços oferecidos à população. O intuito é promover, não é, o intercâmbio de experiência entre neurocirurgiões brasileiros e estrangeiros. Com isso, criar um clima de atualização científica que propicie o melhor desenvolvimento e a melhor prestação do serviço em neurocirurgia, não é, no Brasil e no mundo. No encontro, além de palestras e estudos, são apresentados equipamentos modernos que buscam tornar as cirurgias mais eficazes, diminuindo os danos aos pacientes. É o caso deste neuronavegador. O aparelho funciona como um GPS, indicando onde há lesão. Facilita, assim, a cirurgia e diminui os riscos de sequelas. A neurocirurgia é uma especialidade de alta complexidade. Necessita de estudos e investimentos. O nosso intuito é de sensibilização dos gestores de saúde, né, da saúde pública, privada e da complementar, para que conheçam a realidade da necessidade da neurocirurgia, que é uma cirurgia de alta complexidade, e com isso é buscar novos incentivos e novos investimentos no setor. É necessário pelo menos um neurocirurgião para cada 100 mil habitantes. A capital paraense atende essa demanda, mas os interiores não. Um dos motivos apontados é de que a neurocirurgia é uma atividade de alta complexidade que requer, portanto, uma equipe multiprofissional e também um centro que atenda às necessidades da população. A demanda nós temos hoje em dia, aqui na cidade de Belém do Pará, aproximadamente 30 neurocirurgiões. A maior demanda justamente é no interior. Mas o que nós temos a ver é que hoje o Pará conta com aproximadamente 7 milhões de habitantes. E nós temos carência de serviços de neurocirurgia no interior. Lançado há 2 semanas pelo governo federal, o programa Mais Médicos teve a adesão de 1/3 dos municípios brasileiros. Segundo o balanço divulgado pelo Ministério da Saúde, até agora, cerca de 2.000 das 5.564 cidades brasileiras fizeram a inscrição no Mais Médicos. Dos 1.290 municípios com alta vulnerabilidade social, um pouco mais da metade já aderiram. As inscrições vão até o meio-dia desta quinta-feira. Aqui no Pará, até agora, 58 municípios já se inscreveram no programa. O número equivale a 40% do total de 144 municípios do estado. Entre os 96 municípios paraenses prioritários, 41 já aderiram. E vamos falar agora de cuidados com a saúde. Mais casos de doenças de Chagas estão relacionados ao açaí. A contaminação do alimento é possível e foi comprovada cientificamente. O açaí é encontrado em milhares de pontos de venda espalhados pelos municípios do Pará. O número dos estabelecimentos é incerto e, neste período do ano, aumenta o consumo, consequentemente, o risco de contrair a doença de Chagas. Este pesquisador do Instituto Evandro Chagas já desenvolveu diversas pesquisas sobre o açaí e a doença. A comprovação científica é que as duas são relacionadas. A transmissão da doença de Chagas pelo açaí é um fato comprovado cientificamente. E é uma transmissão que pode ser interrompida com facilidade desde que medidas de higiene sejam adotadas. As áreas de risco estão na região metropolitana de Belém e no nordeste do estado, onde estão as principais produtoras de açaí. Ao total, 88 municípios integram a zona de risco. Por ano, a média de casos no Pará está entre 100 e 150, sendo que de 5 a 10% evoluem para óbito. Quando se fala em pasteurizar o açaí, que é o único mecanismo que consegue matar micro-organismos, é um escândalo. Por quê? Porque vai acabar com o sabor, porque o pequeno batedor não vai poder ter acesso à pasteurização. Vai poder sim, isso depende de vontade política do Estado, de implementar microcréditos. No meu entendimento, a pasteurização do açaí é a única maneira de interromper a transmissão da doença de Chagas. As medidas de higiene que são adotadas hoje têm mostrado que elas conseguem reduzir, mas não conseguem interromper a transmissão.
Na Amazônia, há pelo menos 10 espécies de barbeiro. Os insetos podem ser encontrados na mata, principalmente nas palmeiras. Para evitar novos casos, a população deve se conscientizar. O consumidor tem que entender que nem sempre o que é o mais barato é o melhor. Muitas vezes o barato sai caro. A vigilância sanitária que deve ser exercida pelo município, sozinha ela não vai resolver. O consumidor tem que exercer o seu papel de vigilante. Ele tem que cobrar do batedor de açaí se ele é certificado. Se ele não é, o próprio consumidor exclui aquele batedor de açaí que não adota medidas de higiene e vai procurar um outro onde as condições de higiene são melhores. Na entrevista de hoje, a repórter Caroline Guimarães conversa com o Procurador da República, Gustavo Monteiro, para falar sobre o novo Código de Processo Civil. Caroline. É isso mesmo, Marcos. Aconteceram, na verdade, muitas mudanças no Código de Processo Civil. Para falar sobre essas mudanças, eu converso agora com o Procurador do Estado do Pará, Gustavo Monteiro. Procurador, obrigada por conversar conosco. Para que a gente entenda um pouquinho essas mudanças antes, teria como explicar o que é o processo civil? Primeiro, agradeço a oportunidade de estar aqui. O processo civil é a forma como o cidadão vai a juízo e o juízo vai avaliar a demanda. Você entra com a petição inicial, ela passa por um processo e chega a ser a sentença. Basicamente isso. Agora são muitas mudanças e esse processo todo ainda não foi aprovado, né? Não, ainda não foi aprovado. Está na Câmara dos Deputados ainda para apreciação dos deputados. Essas novas mudanças foram muitas. A gente pode dizer que esse, na verdade, é um novo código? Não, é exatamente isso. É o novo Código de Processo Civil. O Código de Processo Civil de 73 vai deixar de estar em vigor e vai vir um novo código, que é toda uma nova perspectiva, são novos paradigmas para o processo civil. Agora, por que isso tudo aconteceu? Por que essas mudanças aconteceram? Bom, a gente pode dizer que são dois fatores. É tanto a questão do direito, que nós temos uma nova Constituição que garante uma série de novos direitos ao cidadão e à sociedade. Nós temos também as realidades de fato, que são basicamente as demandas repetitivas e demandas coletivas, que o Código de Processo Civil de 73 ele era muito ligado à demanda individual, de A contra B, sem olhar essas nuances de várias pessoas demandando a mesma coisa. E isso causava a questão da morosidade do judiciário, decisões conflitantes, uma série de problemas. Quais são as principais preocupações nesse sentido? Preocupações no quê? Preocupações, assim, no sentido de... aconteceram essas mudanças, houve essas mudanças todas. O que era que preocupava? Eram essas morosidades? A gente tem como exemplificar para que as pessoas entendam? Exatamente isso. Era o que preocupava essa questão da morosidade, do tempo do processo e das decisões conflitantes, por exemplo. A gente pode dar o exemplo de uma demanda de consumidor, um produto defeituoso. É o que acontecia. Muitas pessoas entravam com a mesma ação. Essas ações demoravam, porque em todas as ações tinha que ser feita a prova, tinha que se provar que o produto era defeituoso, que a culpa era da empresa. E o que acontece? Nem todos os processos são idênticos, porque são juízes diferentes, advogados diferentes, pessoas diferentes, com recursos diferentes. Então, o que acontecia? Era a mesma situação, era o mesmo produto e A conseguia o direito e B não conseguia provar o que tinha direito. Isso gera todo um problema social, porque a pessoa se sente insatisfeita. Eu tenho o mesmo problema, mas eu ganho uma solução diferente. Isso causa um desconforto na população, fora a questão do tempo da sentença, que isso aí todo mundo sabe que no Brasil, embora se tenha alguns esforços do processo eletrônico, o juiz ainda ficava e as partes ainda ficavam amarradas a um processo que demorava muito a acabar. Por que demora tanto essa tramitação? Demora porque o Código de Processo Civil era muito ligado na questão da litigiosidade, de você realmente brigar. Não havia a questão da cultura da conciliação. Hoje você vai ver que o Código de Processo Civil, antes do réu se defender, vai vir a questão da conciliação, da tentativa de conciliação, da tentativa de mediação. Mas muitos casos provas, se resolviam nessa conciliação. Não, se resolvem, com certeza. A conciliação e a mediação, tanto que o CNJ tem feito esse esforço, o Conselho Nacional de Justiça tem feito esse esforço, consegue solucionar grande parte das demandas, mas nem todas as demandas acabam na conciliação.
Então, essas demandas que não acabavam na conciliação acabavam se perdurando por conta de vários recursos, de várias oportunidades das partes se contraporem seus interesses em juízo, e acabava não terminando, não havendo uma solução final. Porque o que se percebeu ao longo dos anos, que tão importante quanto a justiça, no caso concreto, é a velocidade com que a demanda é resolvida e a igualdade que se dá às soluções, aos problemas idênticos, a igualdade de soluções que se dá aos problemas idênticos. Procuradora, obrigada por suas informações. Daqui a pouco a gente volta a falar um pouco mais sobre isso. É com você, Marcos. Até ontem, o Exame Nacional de Revalidação de Diplomas Médicos, o Revalida, teve mais de 1.000 inscrições, que vão até a próxima terça-feira. O número é maior do que o dos inscritos nos anos passados. O Revalida foi criado em 2011 e é aplicado uma vez por ano em duas etapas. A primeira é uma avaliação escrita com questões de múltipla escolha e uma prova discursiva. E a segunda etapa se avalia as habilidades clínicas. Entram na avaliação conteúdos e competências das 5 áreas do exercício profissional: cirurgia, medicina de família e comunidade pediátrica, ginecológico-obstetrícia e a clínica médica. A catapora é uma doença que atinge principalmente as crianças, mas se manifesta de forma grave nos adultos. Saiba nesta reportagem como identificar os sintomas da doença e como preveni-la. A catapora é uma doença altamente contagiosa que atinge principalmente crianças. É causada por um vírus e se apresenta de forma mais grave em pessoas a partir dos 15 anos de idade. Ela é uma doença contagiosa, é uma infecção provocada por um vírus considerada altamente contagiosa, né? Cerca de 80% a 90% das pessoas que entram em contato domiciliar com um doente de catapora adquirem a doença. O vírus transmissor da catapora circula na região em uma determinada época do ano. Aqui em Belém, os casos da doença se tornam frequentes a partir do segundo semestre do ano. Através do contato com as gotículas das secreções nasofaríngeas. Essa é a principal forma de transmissão. Mas o contato do líquido das vesículas também pode ser uma das formas, mais raro, mas pode. A fase de transmissão da catapora é o contrário do que a maioria das pessoas pensa, né? As pessoas pensam que a pessoa, quando está na fase da seca, está transmitindo. Não, é o contrário. A transmissão ocorre dentro de 1 a 2 dias antes do início dos sintomas, até mais ou menos 5 dias depois do aparecimento das lesões de pele. A doença causa várias lesões na pele, além de apresentar outros sintomas. Pode acontecer febre no primeiro dia, né? E logo depois surgem vesículas, bolhas, feridas. Essas vesículas estouram, viram feridas. Essas feridas depois criam crosta. E a característica é que numa mesma pele, por exemplo, nas costas ou no abdômen, existem vários tipos de lesão em várias etapas dessa evolução. A catapora é incômoda, leva algum tempo para desaparecer, mas o tratamento é simples. São medicações para aliviar a coceira, uma doença que coça muito, né? Remédio para dor, para febre, enfim. Alguns médicos, a critério médico, pode ser feito alguns antivirais, principalmente pessoas imunocomprometidas, portadores do vírus HIV. A melhor forma de prevenir a catapora é a vacinação. As vacinas diminuem de 70% a 90% as chances de infecção. E agora vamos falar de educação. A Universidade Federal do Sul e Sudeste do Pará vai oferecer 658 vagas em 16 cursos em Marabá neste segundo semestre de 2013. Os novos cursos serão implementados de forma gradativa a partir de 2014, junto com a contratação de docentes e técnicos. Quando for plenamente instalada, a Unifesp deverá atender 12.830 estudantes nos 47 cursos de graduação e nos cursos de pós-graduação. E você acompanha ainda nesta edição a abertura oficial da Jornada Mundial da Juventude, que reúne milhares de jovens. Papa Francisco visita Santuário de Aparecida. E vamos continuar falando sobre as mudanças no novo Código de Processo Civil. O Nazaré Notícias volta já. Nesta terça-feira, o Papa Francisco teve uma agenda reservada ao descanso. A missa da abertura da Jornada Mundial da Juventude foi presidida pelo arcebispo do Rio de Janeiro, Dom Orani João Tempesta, e contou com a presença de mais de 500 mil pessoas.
um show com a participação de artistas católicos, brasileiros e de outros países, marcou a tarde desta terça-feira na praia de Copacabana, no Rio de Janeiro. Meu tudo, eu só encontro em ti. Pero mira, mira, mira que bonita. A praia ficou lotada de milhares de pessoas e de bandeiras de diversos países. O show de acolhida aos jovens deu início à programação oficial da Jornada Mundial da Juventude. Faixas e camisas representavam grupos católicos de diversas partes do país. O Papa Francisco teve um dia de descanso na residência episcopal do Sumaré. A missa de abertura da JMJ Rio 2013 foi presidida pelo arcebispo do Rio, Dom Orani João Tempesta. Peço a intercessão de todos os santos e beatos, intercessores ou patronos dessa jornada, cujas relíquias estão percorrendo nossa cidade, e com a presença das famílias religiosas ou de parentes próximos que se fazem notar, para que todos os que participam desta Jornada Mundial da Juventude façam um profundo encontro com Jesus Cristo. O mau tempo no Rio de Janeiro obrigou os organizadores da viagem do Papa à Aparecida a modificarem o trajeto desta quarta-feira. O Papa Francisco saiu por volta das 7h45 da residência episcopal no Sumaré para a base aérea do Rio de Janeiro, na Ilha do Governador. De lá, seguiu de avião até São José dos Campos, local que chegou por volta das 10 horas. No heliporto em Aparecida, o Papa seguiu de Papa Móvel para o Santuário, onde foi recebido com festa por milhares de fiéis. Antes da celebração eucarística, o Papa Francisco fez uma visita à imagem de Nossa Senhora de Aparecida na Capela dos Apóstolos e fez a sua consagração. Em vossas mãos coloco minha vida. E vamos, vós, mãe, eu, filho, caminhar juntos, crer juntos, lutar juntos, vencer juntos, como sempre juntos. Caminasses, vosso filho e vós. Mulher, eis o teu filho, filho, eis a tua mãe. Logo depois, celebrou a missa para uma basílica lotada de fiéis dentro e fora do templo. Durante a celebração, recebeu das mãos do cardeal e arcebispo de Aparecida, Dom Raimundo Damasceno Assis, uma imagem da padroeira do Brasil. E vamos retornar com a repórter Caroline Guimarães, que conversa com o procurador da República, Gustavo Monteiro, sobre o novo processo do Código Civil. Caroline. Marcos, nós voltamos a falar sobre essas mudanças no Código do Processo Civil. Para falar sobre elas, está aqui ao meu lado o procurador do Estado do Pará, Gustavo Monteiro. Procurador, como é decidida que vão acontecer essas mudanças? Como é decidido isso? Bom, essa reformulação do Código do Processo Civil foi chamada pelo Senado. O Senado convocou uma comissão de juristas, notáveis juristas. Quem presidiu, inclusive, essa comissão foi o ministro Luiz Fux, que agora está no Supremo Tribunal Federal. E essa comissão elaborou esse anteprojeto e agora está sob apreciação dos congressistas, né? Agora, mais precisamente, do plenário da Câmara dos Deputados. E, obviamente, os deputados podem fazer alteração no texto conforme eles entenderem melhor, se alguma coisa não esteja de acordo, os deputados vão e fazem essas alterações. Existe um prazo para essa apreciação? Não existe o prazo, mas a perspectiva é que nesse segundo semestre já esteja aprovado. Aí nós vamos ter um tempo, né, que se chama de vacatio legis, em que o código vai estar aprovado, mas não vai estar em vigor.
que é justamente para que o judiciário, e não só o judiciário, mas o Ministério Público, a Defensoria Pública, Procuradoria do Estado, os advogados, tenham em conhecimento da nova lei e possam se adaptar. Quando aprovado, quanto tempo para entrar em vigor? Eu não tenho informação, mas eu acredito que deva ser de 6 meses a 1 ano. Agora, procuradora, acontece agora, no mês de agosto, o primeiro congresso de procuradores, né? Vai ser o primeiro congresso regional de procuradores do Estado. E o tema é a Fazenda Pública e o Novo Direito Processual Civil, que nós vamos procurar abordar a questão qual é a relevância do novo Código de Processo Civil e quais são os impactos que eles vão ter na defesa do Estado do Pará e juíza. Tem como a gente fazer aqui essa análise dos impactos que ele vai ter? Ah, sem dúvida, são impactos bem grandes. A gente pode citar aqui o incidente de resolução de demandas repetitivas. Como eu falei, o Estado, por exemplo, lida muito com demandas repetitivas. Vários, por exemplo, servidores públicos demandam a mesma coisa. E aí, esse incidente pode acelerar a resolução dessas demandas. E fora a questão, todo o rito que muda, que a questão do incentivo à conciliação, a redução dos prazos processuais, tudo isso vai demandar uma revisão na estratégia de defesa do Estado em juízo. Agora, procurador, para que a gente entenda melhor, existe já todo um trabalho, relacionado aos processos que são demandados. E, como o senhor mesmo diz, existe uma repetição muito grande desses processos. Como é que vai funcionar quando o código for aprovado? Porque, quer dizer, vai mudar a equipe, vai ter uma outra estrutura? Como é que vão saber se aquele processo já alguém já entrou com aquele processo, que ele não é repetitivo, ou mandar para o mesmo lugar? Ah, sem dúvida, isso vai demandar uma organização diferenciada dos tribunais, no sentido até dos sistemas de informação, de cadastro das ações, para que se saiba realmente quais são as demandas repetitivas, o que é que acontece. No dia a dia. Um controle. Um controle. Porque no dia a dia se sabe exatamente o que é o repetitivo. No dia a dia a gente vê o que tem mais de demanda assim ou demanda assada. E da mesma forma se consegue. Os juízes também. A gente já tem alguns instrumentos como a sentença repetitiva de procedência, em que você já tem a questão da reiteração de alguns julgamentos que são firmes, ou seja. Não vai haver outra solução que não aquela, porque já foi decidido por um tribunal superior. Já existe isso. O que vai ter com o novo Código de Processo Civil é um aperfeiçoamento dessa sistemática. E o cidadão vai ganhar com isso? Celeridade? Sem dúvida, vai ganhar celeridade. O tempo do processo vai diminuir consideravelmente. E ele vai ter a segurança de que as decisões não vão ser caso a caso, elas vão realmente analisar o direito e vai ser uma solução idêntica, vai ser uma solução, além de justa, segura. Ok, muito obrigada, procurador, por suas informações. É com você, Marcos, aí no estúdio. Obrigado, Caroline. O tabagismo ainda está presente na vida de pelo menos 1 milhão de paraenses. Cerca de 90% dos fumantes começaram antes mesmo dos 18 anos. O hábito ainda pode ser visto diariamente nas ruas. No Pará, há quase 1 milhão de fumantes. A cada 10 pessoas, 2 utilizam cigarro. As campanhas de combate estão por todo lado, mas cerca de 18% da população acima de 15 anos é fumante. Com o passar do tempo, essas informações têm chegado à população e motivado pessoas a parar de fumar, e motivado crianças a não começarem a fumar. Tanto que nós estamos em queda de prevalência, tanto no Brasil quanto no Pará. Então, nós já tivemos de prevalência do Brasil 32%, hoje nós estamos abaixo de 15%. Aqui no Pará, nós já tivemos 22%, hoje nós estamos com 12%, se considerarmos Belém, estamos com 12,5% de prevalência na capital e 17%. 0,8% de prevalência no estado, na população acima de 15 anos. O cigarro contém mais de 4.500 substâncias tóxicas, entre elas a nicotina, droga que causa dependência química.
Durante décadas, o tabagismo foi amplamente divulgado e incentivado pela indústria cinematográfica e da propaganda como um sinônimo de sofisticação, glamour e charme. Somente em 1940 começou a se avaliar os riscos do tabaco no organismo e aí então começaram os trabalhos de combate. Cerca de 90% dos fumantes começaram antes dos 18 anos. A média dos brasileiros é 14 anos. Existe um poder muito grande que é a propaganda, a publicidade. Mesmo que hoje não esteja tão grande como já foi nos meios de comunicação de massa, mas ainda existe muitas questões envolvidas nesse começar a fumar. Tem a questão dos modelos de comportamento, tem os pais, profissionais, artistas, essas pessoas que venderam muito esse produto no passado, ainda vendem hoje de alguma forma. Quanto mais tempo a pessoa fuma, mais difícil é largar o vício e maiores são as chances de desenvolver algum tipo de doença relacionada ao tabaco. A Fundação Curro Velho abre inscrições no próximo dia 30 para as oficinas do mês de agosto. As aulas serão ministradas na sede da Fundação e na Casa da Linguagem, no bairro de Nazaré, em Belém. Serão diversos cursos, desde iniciação em serigrafia, fotografia de moda, até cerâmica, teatro e poesia. Serão 15 dias de aulas com duração média de 2 horas e uma carga horária total de 30 horas. No final de cada módulo, os alunos produzem exposições e espetáculos. Mais informações pelo site www.currovelho.pa.gov.br ou pelo telefone 3184-9100. E ainda falando em arte, o grafite é uma forma de manifestação artística em espaços públicos. Existem relatos e vestígios desta arte desde o início do Império Romano. Seu aparecimento na idade contemporânea se deu na década de 70 nos Estados Unidos. Alguns jovens começaram a deixar suas marcas nas paredes das cidades e algum tempo depois essas marcas evoluíram com técnicas e desenhos. O grafite está ligado a vários movimentos. Normalmente, a arte exposta na parede revela a realidade das ruas. Cada desenho a gente passa uma mensagem, no caso, sobre o esporte, sobre a violência, sobre tudo, sobre as drogas, entendeu? A gente sempre procura passar uma mensagem para alguém, entendeu? Para Eddie Clay, a arte é sinônimo de liberdade e aceitação. O grafite talvez seja meu estilo de vida, seja eu expressar o que eu sinto, meus sentimentos no muro, entendeu? Seja minha liberdade, algo que eu venho conquistando espaço dentro da minha família, dentro do bairro onde eu moro. Eddie Clay e Luciano fazem parte de um crio que tem 10 integrantes. Crio é um grupo de grafiteiros. Eles ensinam a arte a outras pessoas. Sou estudante, também trabalho. Senão não teria como sustentar o meu hobby, entendeu? O meu hobby, meu estilo, meu grafite, talvez. Tem dinheiro, né? Eu não poderia comprar nada. Geralmente a gente dá aula em escolas, fora alguns projetos do governo. Eu tenho minha família, sou como qualquer pessoa, entendeu? Hoje em dia não tem classe social para o grafite, tem gente classe média, classe alta, tem periferia, mas o que importa é que o grafite esteja na rua mesmo, entendeu? Comecei no papel, desenhando e tal, aí o pessoal falava sobre o grafite e tal, se eu não podia fazer nos muros, entendeu, de Belém. Aí eu comecei a praticar, fui, gostei, o pessoal ia me elogiando, aí eu comecei a praticar em Belém toda. Uma arte que já ganhou os muros da cidade de Belém, que tem nome, grafite. Já caiu no gosto de muita gente, mas ainda hoje os grafiteiros sofrem preconceito e buscam respeito. Até então eu nem me preocupo de ser abordado, mas sim de ser discriminado aqui. Tipo, é pior. Se eles chegassem numa boa, perguntassem, como um procedimento normal, mas já chegam te julgando, te humilhando, pô. Humilhação, nenhum ser humano gosta de ser humilhado, então. Tem umas que criticam, tem umas que já conhecem, né, o trabalho e fala elogia. E tem outras que ainda não conhecem e fala que é pichação, entendeu? Aí o que que acontece? Elas criticam falando, ah, pichador e tal. Aí só que não, aí depois que elas vejam o trabalho terminado, elas vejam que é um grafite, entendeu? Uma arte. We'll be right back.
E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou entre na nossa página no Facebook. E vamos terminando Nazaré Notícias de hoje com imagens do Papa no Santuário Nacional de Aparecida nesta manhã. Recen por mim.